Olá, amigos do programa Viva. Hoje nós estamos num lugar diferente. Vamos falar de uma superação diferente. Vou apresentar para vocês a instituição. Instituição ou ONG? A instituição é mais. Associação Mantenedora Lar Nossa Senhora da Salete. Associação Mantenedora Lar Nossa Senhora de Salete, aqui em São José dos Campos. Vamos bater um papo primeiro com a Silvia, que é a coordenadora, que manda e desmanda aqui dentro. A gente vai conhecer um pouquinho mais desse trabalho, de um trabalho muito bacana. Vamos lá, vamos bater um papo. Silvia, muito obrigado, primeiramente, por abrir a porta aqui, as portas da instituição para a gente ficar conhecendo. Já encheu meus olhos o que eu vi aqui, a gente vai mostrar para os amigos do programa também. E vamos lá, conta para mim, como é que tudo isso aqui começou? Bom, é um prazer receber vocês aqui, mesmo porque essa instituição, o nome já diz, é um lar. E por ser um lar, é onde acolhe as pessoas, principalmente os amigos, os visitantes. Então, é com muito prazer que eu acolho vocês. Eu não, a nossa casa, as nossas crianças, né? E é uma instituição que ela é feita justamente para isso, para acolher, para, vamos dizer assim, divulgar o trabalho que é feito com esse tipo de, vamos dizer, deficiência múltipla, que não é tão conhecida. E quando você fala de deficiência, você pensa assim, quem são os deficientes? Nós não somos deficientes? Todos nós temos uma deficiência, né? É que a das nossas crianças são aparentes, é a única diferença. Uhum. Muitos de nós temos nossas deficiências, estão escondidos, estão guardados conosco mesmo. A deles não, está bem estampado, bem à vista, bem aparente. Então, quem são os deficientes? Todos nós temos nossas deficiências e nossa limitação. E, para isso, esse lar, para acolher e trabalhar e incluir essas crianças na sociedade. A gente já tinha batido um papo aqui, conversei um pouco com a Silvia. São 15 crianças? 15 crianças. Na verdade, são crianças e adolescentes. Vocês vão observar que nós temos alguns adultos que hoje estão conosco ainda. Existe uma idade limite para ele ir embora daqui ou não? Na verdade, existe. Ela acolhe até 18 anos, né? Crianças e adolescentes. Mas onde mandar essas crianças depois dos 18 anos? O Lar Salete não é a melhor instituição do Vale do Paraíba. Ela é a única. Nós não temos outra casa que acolhe esse tipo de deficiência múltipla. Então, nós não temos para onde mandar depois que ele completa os 18 anos. Uhum. Então, nós acreditamos que dá para se trabalhar pela idade mental, não a cronológica, né? Porque eles não têm para onde ir. E é como você disse, aqui é um lar, né? Aqui é um lar, o lar acolhe. O filho fica até que haja necessidade. Desde quando vocês estão aqui, Silvia? Bom, a diretoria, o Lar Salete, ele existe desde 1992. Ele foi fundado pelo padre Alfredo Granzotto. Ele era um ex-capelão do CTA. E ele fundou essa casa justamente para acolher esse tipo de necessidade que no Vale do Paraíba não tinha ainda. E, a partir daí, foi gerado essa casa, foi construída essa casa, porque era uma casa menor quando ele comprou a casa. Isso foi construído e toda essa estrutura que nós temos hoje, ela foi montada devido a várias diretorias que passaram aqui. São 18 anos, vão para 20 anos já. 20 anos. Várias pessoas passaram aqui, dentre elas, todas voluntárias, porque a diretoria é toda voluntária. Uhum. E nós passamos por aqui médicos, engenheiros, professores, leigos. Então, assim, precisa de pessoas de boa vontade para vir, que queira somar conosco, para trabalhar e dirigir isso daqui. Ô Silvia, e qual que é o tratamento que essas crianças estão recebendo aqui dentro? Os profissionais que trabalham? Então, aqui nós temos um quadro de 18 funcionários, né? Dentre eles, nós temos uma assistente social, uma fonoaudióloga, uma fisioterapeuta, nós temos uma nutricionista que faz a alimentação balanceada das crianças, temos enfermagem, um quadro de enfermagem e de auxiliar de apoio. Aí temos os serviços gerais, que é a limpeza, e a parte administrativa, que é o auxiliar da administração. Foi bom você ter falado da parte administrativa. Nesse bate-papo que a gente estava fazendo antes aqui de ligarem as câmeras, você estava me explicando da maneira, que uma coisa que eu não sabia, de uma maneira simples e menos burocrática de ajudar o lar. Conta para a gente, por favor, para os nossos amigos ficarem sabendo de como funcionam esses projetos. Sim, o Lar Salete, ele é uma instituição, acho que não diferente das outras, com muita importância
né, dentro do Vale do Paraíba, acho que do estado de São Paulo, do Brasil, enfim, né? E nós trabalhamos assim, sobrevivemos de doações. Uma parte dos nossos gastos ele é mantido por convênio principalmente da Prefeitura de São José dos Campos, que nos ampara, que nos acolhe muito bem, nos mantém, mas nem tudo é fornecido por esse convênio. O restante nós sobrevivemos com doações. O convênio não dá para abranger tudo. Não abrange 100% das nossas despesas. Uhum. Assim, o quadro de funcionários é mantido pela prefeitura e outros tipos de, vamos dizer, de despesas gerais. Mas muita coisa a gente tem que correr atrás. E a gente tem aqui em São José dos Campos o CMDCA, que é o Conselho Municipal do Direito da Criança e do Adolescente, em que ele disponibiliza um site onde você manda os projetos de melhorias e ampliação da sua instituição, da entidade vinculada à prefeitura. E, neste site, o projeto fica lá por um ano e pessoas físicas, empresários, empresas, né, pessoas jurídicas, entram lá, escolhem, adotam um projeto. Em parte ou integral, né? Como em parte ou integral, muito bem lembrado, não precisa ser todo o projeto. Escolhe o projeto de qualquer instituição que esteja lá. E esse projeto, no caso, ele adotando, ele vai emitir um boleto onde ele vai fazer a doação, né, fazer essa doação na rede bancária, né, pagar no banco. E esse recibo ele consegue abater no imposto de renda. Olha só. Então, isso é muito bom para a gente. Essa sala que nós estamos, que é a sala de reabilitação, foi um projeto do CMDCA, foi contemplado pelo projeto do CMDCA. Eu achei interessante, porque quando se fala em ajudar, se fala em vai abater do seu imposto, porque o dinheiro não vem... a grosso modo, precisa que a pessoa tenha vontade. Exatamente. Às vezes, ela tem a vontade, mas não tem tempo para correr atrás da papelada. E eu achei sensacional, porque você visita o site, está lá o projeto. Qual que você quer abraçar, o que você pode abraçar, integral ou em parte. Você tem uma grana X, pode pessoa física? Pode. Então, às vezes, ficar ligando para BBB, para votar, para tirar neguinho da casa. Olha onde você está colocando seu dinheiro. Né? Num processo como esse é muito simples, você recolhe a guia, vai lá e paga. Exatamente. E depois abate do seu imposto de renda. Exatamente. Profissionais liberais. Qualquer pessoa que queira fazer parte desse trabalho, né? Porque isso é um trabalho em equipe. Uhum. É igual você falou, é a que manda e desmanda. A gente não coordena se não tiver uma equipe para ser coordenado. Na verdade, existe uma pessoa que serve como uma referência para tentar organizar um trabalho. Então, e é como você falou, é uma união de juntando forças. Exatamente, é somar. Você sozinha, né? não faria. Uma andorinha não faz o verão. Não faz. Né? Nós precisamos de um bando. Então, na verdade, esse trabalho de coordenação nada mais é para que tenha uma referência, uma pessoa onde possa marcar as reuniões e discutir, tomar a frente para a discussão dos casos e orientação de pagamentos, enfim. Mas quem faz mesmo é uma grande equipe por detrás, que uma parte são voluntários, outra parte são funcionários. Uhum. Né? E isso é que vem somar para que esse trabalho aconteça. Não é um trabalho de uma pessoa, nem de uma equipe apenas. E sim, por detrás, existem muitas pessoas trabalhando por esta obra. Bacana. Ô, Silvia, a gente vai colocar embaixo aqui também os dados para o depósito, para quem quiser ajudar, independente desse sistema do projeto ou não. Eu quero agradecer muito, muito mesmo, de você abrir as portas para a gente mostrar. Quero te parabenizar, porque com certeza você deve ter um coração gigante. Você e todas as meninas que eu encontrei aqui, muito obrigado mesmo, sucesso. E o que você precisar, o programa está aqui à disposição. Sempre que tiver um projeto novo, alguma vitória nova, ou algum projeto para conseguir chegar na vitória, pode nos contatar, que a gente vem com o maior prazer. Muito obrigado de abrir o espaço para a gente. Certo, Evandro, eu que agradeço. E, na verdade, assim, a impressão que dá é que nós estamos ajudando, mas nós ganhamos muito mais do que nós fazemos. Na verdade, o nosso trabalho aqui, a recompensa é muito maior do que você possa imaginar. Então, a satisfação de poder fazer o bem para alguém, de se doar para alguém, isso daí não tem preço. Não tem. E eu agradeço a visita de vocês e nos colocamos também à disposição para que qualquer um possa vir. A casa funciona 24 horas. Estamos de portas abertas para receber qualquer um de vocês aqui. Obrigado, Silvia. Obrigado mesmo. A gente vai fazer uma pausinha, vamos bater um papo com a Sandra, que é a fono aqui da casa. A gente já volta.